Olá, gente. Deus abençoe abundantemente a vida de vocês aqui, meus seguidores, que gostam e querem aprender a fazer o crochê irlandês mais o crochê tradicional. Hoje eu estou trazendo para vocês uma dica maravilhosa de como você fazer o miolinho sem precisar Enrolar no dedo ou enrolar no lápis, porque as formas que eu ensinei no canal foi enrolando no dedo e enrolando no lápis. E agora eu vou ensinar para vocês uma outra forma de você fazer o miolinho, aquele miolinho que é uma base para vários motivos de crochê irlandês. Ou você pode usar ele só com o miolinho também. Pode fazer o uso dele de várias formas dentro dos motivos de crochê irlandês. Ok? Então vamos lá para você aprender e também passar para quem queira aprender e aplicar nas suas peças de crochê irlandês. Vamos agregar na vida de quem quer. Deus abençoe, vamos na prática. Então, vamos lá. Pegue aí o fio que você deseja fazer, ok? E vamos fazer. Você vai fazer o anel mágico dessa forma. E o tamanho do miolinho vai depender de quantas correntes você vai começar o anel mágico, ok? Era aí que ele soltou aqui. Uma corrente. Você faz aqui, ó. Dentro do anel mágico, você vai fazer isso aqui, ó. Uma duas preste atenção. Você vai colocar 12 correntes dentro do anel mágico. 12 correntes aqui dentro. Pronto, Depois que você faz os do... as 12 correntes dentro do anel mágico o que é que você vai fazer? Você vai puxar fazer isso aqui ó. Puxou, pronto, vai ficar desse jeito, Aí agora só é fechar aqui. Você vai fechar o anel mágico. Agora você vai colocar pontos baixos aqui dentro. Se não quiser muito fechadinho, só é não puxar muito o fio do anel mágico. Agora a gente vai colocar os pontos baixos em cima dos pontos de corrente da carreira anterior. E pronto. Olha aqui. Lembrando que o tamanho do miolinho vai ser de acordo com o tamanho de correntes que você começar o anel mágico. Vou preencher aqui e volto para mostrar o resultado para vocês, mas é desse jeito que ele vai ficando. Prontinho, gente. Esse é o resultado. Espero que vocês tenham gostado. Aqui ele foi feito no lápis, ok? Olha a diferença. E olha a diferença aqui também como faz com o anel mágico. Porém, ele pode ficar maior de acordo com o número de corrente do início. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deus abençoe abundantemente a vida de cada um de vocês. Até o próximo vídeo. Tchau!